porque estava frio. Estava frio. Aí ele diz assim: olha, acende a fogueira. Quando viram Paulo chegando, estava frio e chovendo, acende a fogueira. Deus já disse nessa manhã: o negócio está frio, está pegando, está querendo sair da igreja, está querendo se desviar, entregar a carteira de membro, sair do grupo. Deus está dizendo: acende a fogueira. Aleluia! Paulo chegou num momento terrível de frio, mas acendeu a fogueira. Aleluia! Entenda, o momento do frio é quando você não tem mais vontade de orar, mais vontade de falar com Deus, vontade mais de ler a Bíblia não tem. Ou seja, Deus te trouxe aqui nessa manhã. Estou acendendo a fogueira para você orar mais, você ler mais a Bíblia, você falar mais com Deus, se consagrar mais, jejuar mais, aleluia, fazer a vontade de Deus. Deus está acendendo a fogueira para você não parar e não morrer espiritualmente. Eu sei que é tudo de ouvir, mas igual volta aí, meu irmão. Pega essa palavra. Tu entrou sem vontade hoje aqui, Mateus está dizendo: eu estou acendendo o fogo mais uma vez. Como você não nem viria aqui, mas o Espírito te trouxe para palestrar com você. Acende a fogueira. Tu viu que hoje a prova está terrível na tua casa, na tua vida, e Deus te trouxe aqui para dizer: acende a fogueira. Aleluia. Pregador, estou desempregado. Acende a fogueira. Aleluia. Pregador, eu estou com câncer, eu estou morrendo. Acende a fogueira. Aleluia. Pregador, a tempestade, o vento está soprando. Acende a fogueira. Aleluia. Estão me caluniando, estão me perseguindo, estão me perseguindo. Acende a fogueira. Aleluia.